Fala galera do canal, beleza? Pessoal, um videozinho rápido aqui, onde é até uma coisa que eu tô passando, que já passei, mas tô passando agora de novo, tá pessoal? Motor AP desligando, tá apagando, né? Quando passei lombada, quando passei buraco, porque o carro balança, né, pessoal? O que que acontece? Nós temos aqui o sensor Hall, tá pessoal? Fica aqui dentro, tá? Aqui do distribuidor, né? Existe esse plug aqui, tá pessoal? Eu vou tirar aqui pra vocês verem, né, ó? Esse plug aqui que vai do lado do sensor Hall, galera, ó. Tá vendo? Estão vendo esse plug aqui? Esse plugzinho, galera, é até um defeitinho meio que de fábrica que vem, tá? No motor AP, né? É que vinha, aliás, que não se fabrica mais motor AP hoje em dia, né? A Volkswagen tirou de linha porque é um motor que não quebra, né? Então, para a indústria não compensa ficar aí produzindo peças que não quebra, tá, pessoal? Tem que sempre estar girando aí a indústria, né? Então, a Volkswagen tirou de linha o motor AP, né? O que acontece, pessoal? Tem esse plug aqui. Então, quando o carro passa numa lombada ou num buraco que balança e o motor apaga, pode ser esse plug aqui, tá, galera? Com mau contato ou frouxo, tá, pessoal? Tem o encaixe dele aí, né, galera? Ó. Tem um encaixezinho aqui que tá meio escuro, tá, galera? Mas quem tem esses motor sabe, né? Então, às vezes ele balança, tá, pessoal? Uma vez já aconteceu comigo, né? Eu encaixei ele de novo aqui, ó, né? Aí, ó. Já aconteceu comigo, tá, pessoal? Então, o que que acontece? Eu dei uma mexida aqui nele uma vez e parou, tá pessoal? Tá aqui, né? Ó. Então esse aqui é o plug do é o chicote, né? É do sensor Hall, tá pessoal? Com o plug no final. O que também tem aqui no sensor Hall, galera? Ele tem um sisteminha como se fosse uma rodinha fônica, né? Uma roda fônica que passa uma peça, né? Cada vez que gira. Esse distribuidor passa na frente de uma peça como se fosse um ímã e emite para o módulo um sinal para o módulo saber qual cilindro está explodindo, tá pessoal? Qual cilindro está sabendo, tá acontecendo a explosão aí, para que o módulo saiba fazer seus cálculos, né? E também saber aí em qual cilindro vai ser injetado combustível, esse tipo de coisa, né, pessoal? Então, esse é o plug aqui do sensor Hall, galera, tal. Dá uma conferida no seu se não tá frouxo, se tá com o fio partido, alguma coisa assim. O meu tá até com o fiozinho meio descascado aqui, galera, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, tá? Mas é uma coisa que eu mexi aí uma vez e parou, tá, pessoal? Tô mexendo de novo aqui, né? Meu carro tá apagando aí quando passa em lombada e em buraco, né? Então aqui existe o sensor Hall, como eu falei, tá, pessoal, né? Ou até problema já no próprio sensor Hall que fica dentro do distribuidor, tá, galera? Para quem quiser tirar o sensor Hall, tem que tirar o copo aqui do distribuidor, tirar o sensor lá de dentro, tirar esse parafuso aqui, ó, né? Sacar para fora para desmontar aí, para você ter acesso ao sensor Hall, tá, pessoal? Então, como eu falei, existe uma espécie de roda fônica que cada vez que passa, né, que gira o distribuidor, passa na frente desse ímã e emite pro módulo aí um pulso, né? Emite pro módulo um pulso para saber, pro módulo saber qual cilindro tá explodindo, tá, pessoal, né? Aí, né, até para corrigir avanço de motor também, às vezes, né, como a central corrige. Então, o módulo precisa saber qual cilindro tá acontecendo a explosão, né, através como se fosse essa roda fônica que fica no sensor Hall. Então, para você que tá com motor AP, às vezes, tá? Não tô falando que é isso, mas pode ser. Passa em buraco e lombada que balança esse plug aqui, ó, lá, ó, né? Aí pode ser que esteja mal encaixado ou esteja com problema no sensor Hall do seu carro. Isso para motor AP, tá, galera? Beleza? Tamo junto, gostou do vídeo? Deixa um like e a gente vai se falando, tá? Vou tentar dar uma mexida aqui nele para ver se passa aí. Se acaba esse probleminha que tá no meu carro. O carro não apaga quando tá parado, não apaga quando tá andando assim em linha reta, normal. É só quando passa em lombada, quebra-mola ou em buracos fortes, tá, galera? Que aí dá aquele tranco, né? No carro, como balança, né? Aí balança aqui o plug, né? Ou até o sensor mesmo, beleza? Tamo junto, deixa um like, se inscreva no canal, valeu!